Simulador de quebrar avião. De acidente de avião, né? Gente, eu tô aqui no avião e eu estou voando. Ué. O que tem de acidente aqui? Velho. Queria bater ali, peraí. Deixa eu manobrar aqui. Tá, pega. Nossa, vou bater ali, né? Aquele negócio. Bateu. Quer saber? Bora testar outro mapa. Vou testar outro mapa. Eu já entrei aqui. Esse daqui vai ser tipo um desafio, né? Daqui. Vou pro... Nossa, velho, vou ter que atravessar aquilo ali. Será que eu vou conseguir? Ó, já pousei o trem de pouso. Agora. Nossa! Não deu muito certo não, viu? Bora testar de novo. Quer saber, eu tô vindo do mapa da neve aqui porque eu acho interessante. Então, bora. Nossa, o avião tava balançando. Agora pronto. Nossa, vai bater. Quase que bati, hein? Tchau. Que... Nossa. Eita. Eu acho que eu não sou muito bom de piloto não, hein? Acabei de bater. Então bora logo. Nossa, dá pra ver até a altitude. Quer saber? Bora vir nessa altitude aqui. 400, 500, 600, 700. Nossa, velho. O que acontece se bater a asa? Nossa. Nossa! Acabei fazendo o que eu queria, hein? Nossa, velho. Dá pra ver, ninguém. Ué. Nossa. Ele tava no avião. Aqui. Foi pro céu, hein? Quer saber? Deixa eu testar outro avião. Ó, tem missões, hein? Não, mas bora pegar outro avião. Esse daqui é o que eu tava. Esse daqui. Não. Nossa, velho. Bora vender esse daqui. Esse daqui eu gostei, hein? Desse daqui eu gostei, hein? Vai. Nossa, parece que é de brinquedo. Nossa, parece que é de brinquedo. Olha. Nossa, parece que é de brinquedo. É de brinquedo mesmo, ó. Nossa, eu vou cair. Só pra pegar outro, porque esse avião aqui é muito ruim. Nossa, vou vir dizer daqui que tem uma asa gigante. Então, bora. Acelerar com tudo.
Nossa! Ó, mais rápido esse aqui, hein? Esse daqui parece que é mais rápido do que o outro. Atenção, senhores passageiros. A gente vai passar por uma ponte. Nossa! Nossa! Não deu muito certo minha manobra não, hein? Avião se quebrou todo, velho. O caminhão tá tremendo. Pausa. Bora logo. Nossa, velho. Bora vender esse daqui que eu gosto. Só bora vender pedaço da ponte. Só bora vender esse pedaço da ponte. Vixe, pior que eu não bati. Bora. Bater aqui. Nossa, deixa eu bater aqui. Ué? Meu, porque não bate? Nossa, velho, porque não bateu? Nossa, tem 1.400 de altura. Nossa, o que acontece se o avião cair na altura dessas? Nossa, velho, deixa eu passar de baixo, deixa eu passar de baixo. Que tem graça que eu tô com 300 de altitude, hein? Opa, tô diminuindo a velocidade. Nossa! Nossa, parece que eu quebrei o avião, né? Só para logo para outro mapa. Um mapa que eu não fui. Nossa, velho, bora vir desse daí das montanhas. Agora pronto. Simbora. Simbora. Eu vou subir. Nossa, avião! Nossa! Meu Deus, vai estar caindo sozinho! Só quero saber por que meu avião tá caindo sozinho. Avião. Coloca meu freio de pouso. Meu Deus do céu, o que eu fiz no avião? Não vai cair. Eu acho que eu buguei o avião, hein? Quer saber? Deixa eu ver o que é isso. Controles. Não quero não, muito obrigado. Tchau, galera. Eu tô voando no céu. Eu tô voando. Nossa, não vai explodir. Só bora logo reiniciar. Aí, galera, tô aqui com meu avião. Quer saber? Deixa eu vir aqui nessa monta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa seu like. E tchau, galera!